vem quem quer. Olha só, Ratinho. Vai. Cantar em português é muito fácil, né? Uhum. Mas o nosso convidado que vem aí agora vai mostrar que ele é bom de língua. É. Luciano Deli. A minha... tá bom, querido Santinho? A minha secretária, a Milene Pavorou, estranha, vai ler, vai. Tirem as crianças da sala. Eu quero é poder, pulando que nem pipoca, nas asas de um beija-flor, seu corpo é meu paraíso. E tá tudo apagado, eu não tô conseguindo ler o resto. Não entendi nada, mano. Hã? Ó, tá tudo apagado, sei que tem criança na rua... My Girl Remix. O que você vai cantar? É, My Girl. My Girl. Isso. My Girl Remix. Tá feliz, né? Vai lá, é inglês? Isso, isso. Vamos lá ver, vai! Oh. Tira a máscara. Ele tá animado, hein? Tá animado! Animado, animação! Isso! Animação, viado! My girl beautiful, I need you, please don't go. My girl, oh my love you, I need you beautiful. My girl, way to heaven, my heart beautiful, I need you. Thank you, my goodbye, kiss me, the sky never say goodbye.